E aí galera, beleza? Estamos aqui de novo aqui com esse joguinho mó da hora aqui, né? Que é o jogo do Pânico na Floresta, né? Vocês podem ver. E agora nós vamos começar. Vamos lá. Galera, esse jogo é muito da hora, né? Vocês podem ver, né? Que ele é muito top, né? Tem essas partes emocionantes que também que eu gosto muito, né? Ui, quase eu caí, né galera? Esse é mais Jet. Eu baixei o jogo hoje ainda, né? Cadê? E agora vocês podem ver que eu tô aqui nessa parte aqui, né? Que tem outras partes, só que agora aqui é a parte mais melhor, né? E aqui você pode até tirar. Legal. Vocês batem esse jogo. Esse jogo é muito top e deixa o like. Porque esse jogo aqui é top, radical. Galera, eu tô emocionado, né? Meu primeiro vídeo aqui no canal. Então vocês deixam o like, se inscrevam, né? Que tô começando esse vídeo hoje aqui, né? Gravando. E vocês deixam o like e se inscrevam. Galera, vocês podem ver aqui, né? O pulo mais da hora também tem esse pulo aqui, que é top, né? Para. Mensagem aqui chegando, né, galera? Vocês podem ver, né, que esse WhatsApp meu tá meio doido. Ficam dessas mensagens a hora que a gente tá gravando um vídeo. Só pra atrapalhar. Ah, seus brutamontes, pode vir, eu não tenho medo de vocês não, seus brutamontes. Ah, galera, nós estoura mesmo, hein, galera. Nós estoura a cabeça de bicho. Aqui é hardcore. Vocês podem ver, né, que eu tenho meu 38 ali, guardado, na hora que eu precisar. Ô, galera, esse jogo aqui tem todo tipo de arma que vocês podem querer, né. Vocês podem ver. Tem essa parte também aqui que é meio daorinha, né? Só que essa parte aqui é meio difícil. Tá aqui comigo também Davi aqui, né? Muito amigão, né? Deixa um like, fala aí, Davi. Galera, agora eu chego aqui nessa parte aqui que é muito da hora, né, galera? Tem a parte do dinossauro, né? Socorro! Pula! Corre. Só fala isso pra ele. Eu tenho que atirar esse dinossauro, né? Ai, me pegou! Ai, galera, desculpa, né, galera, que me pegou.